Todo mundo no chão. Pensando aqui. Tô pensando aqui o que é que eu faço. Poderia tentar uma flechada nele. To fight, the consequences are hardly surprising. Só ele. O problema é que eu errei, né? Agora acertou, porra. Show. E agora o Will. Não. É, beleza! Mas que erro delicioso. Porque ele não chamou os outros. Beautiful. ...42% de chance. Desvantagem muito próximo. Mas se a gente fizer um ataque básico... Sob ameaça, tarará. Ah, eu posso fazer aquele rolezinho. Esse aqui, ó. E aí, esses monstros, eles são bons de destreza. Então, danação. Toda destreza é minha, amigo. E eu errei o ataque. Beleza. Cadê o Quasimodo do... Puta, tu tá aí ainda? Ah, ele não voa. Porra, eu teria que desconjurar esse bicho, vai. Como é que desconjura uma conjuração? Ele tá muito ruim. Tá rolando alguma parada. Porra, o Will, velho. Ele tá mexendo sozinho. What? Agora eu fiquei sem entender absolutamente nada. Não, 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 deixa eu carregar aqui porque ficou muito louco agora, mano. A criatura do Will, essa que eu invoquei, ela não é muito legal. E agora eu não sei como desinvocar ela. Mas eu acho que eu entendi o que aconteceu ali agora. Eloy Siqueira, o level máximo é o 4 mesmo? Cara, acho que sim. O Humberto, o siciliano, ele tava mandando mensagem para mim hoje, inclusive, falando que o final do Acesso da Espada é difícil por conta do level cap 4.
Eu não lembro. Eu realmente não lembro da primeira vez que eu joguei qual foi. Até onde foi a questão do level. Cara. Cara, não é ele não. Ai, meu carai. Eu dei uma flechada sem querer no Astarion. Foi mal. Carregar o jogo de novo. Vou usar o Astarion pra poder fazer esse ataque por conta do Sneak Attack. Fala, Karina. Uf. Quando você vai jogar o do culto de novo? Acho que essa semana eu jogo, Karina. E aí eu vou meter um Sneak Attack. You picked a fight. The consequences are hardly surprising. Sete de dano. Se ele vier, ele morre. Me provável que eu não esteja online, não, tranquilo. Ah, você vai botar seu personagem, beleza. Assim que aparecer um bonequinho lá, eu coloco você na jogada. Chama Sagrada. Fim de papo. Fim de papo. Esse combate foi mais tranquilo do que eu imaginava. Só que eu acho que tá rolando mais do que eu realmente acho que tá rolando, hein? Vamos lá. Cinco? 8. Isso aqui mesmo, virou Stranger Things? Tem alguém falando de anel. 5. Wish my dad had diddled the devil so I could have horns like you. É. Tá bom. Stupid dead bastard. Give him a good kicking. He deserves it. Chutar o cadáver. O que ele fez para não merecer isso? He killed my mom and dad. Made a bloody orphan of me. Continuar a cena. Lamento sua perda. I ain't bothered about it. Better off without him. Stupid old geezers should have put more of a fight. Don't mean we can't enjoy putting the boot into this pricker stick, though. Ok, raivoso, hein? This ugly bastard is the first human I ever killed. Should take a trophy. Cut off his ear.
Ih, não tô com a azul, não, é? Ok, péssima notícia, hein? Esmagador. Aventureiro morto. É. Baal é nuke. Ok, vamos lá. Todo mundo abaixado. Não vai rolar, né? O Volo! Com licença. Bom, já que a gente pode caminhar por aqui, amigo. Não tá rolando problema. Todo... Ah, somos amigos dos goblins. Gribo. Oh, mandou me ferrar. Grant, o comerciante. Bruxo Gook. With fragilous crown and with scepter abraid, draw Rexlin, short work of the innkeeper made. The inn burnt to ash. The captives were many. Goblet kind had reduced them to cowering filfenny. So raise your goblets and drain them with pride. Draw Raxlin, the true soul, had led you glide. I reckon Draw Raxlin's the gobbo in charge, the way this one's carrying on. Bardo, apresentação. Continuar rimando. Pois não há alma mais pura do que o Hagslin chamado. Caraca, é óbvio que eu vou utilizar isso aqui. Caraca, tem muitas opções. Vamos lá, opção 6. Bardo, apresentação. Cara, me respeita, rapaz. Vantagem, taumaturgia. Obrigado. E orientação. Só preciso tirar 10. Nossa senhora! Tudo bem, a gente consegue. Mais 4 de carisma, mais 2. Mais 2 ali, 17. Continue. That was good. Carry it on, pigeon. And if you saw him kill manlings, you'd have to yell, hum, fire! Olha a expressão dela, que irado! Humaninhos, tambor, que raio de língua é essa? Vamos lá, apresentação. E a sombra de Hagslin era tal que cobria a montanha. Boa. Bora continuar com tudo. Ai, não fode, irmão. Aí não, cara. Com vantagem eu tirar um. Olha que sorte, véi. Caraca, eu tirei 1 e 4, véi. Com vantagem, malandro. Com uma porra de uma vantagem, eu tirei 1 e tirei 4. Pelo amor de Deus. Ainda bem que eu tô parando de jogar essas hordas de Dungeons & Dragons. Why? He's a meatier creature than any I've spied. Oh, balderdash. Oi, stranger. You meddling with my pigeon. He's talking stupid now. Come, let's continue our ballad. draw Raxlin, draw Raxlin. I am... Draw Raxlin, tumptuous, draw Raxlin, You broke it! wait, draw Raxlin, we pray, we... Come on, pigeon, back to your cage! Now, look what you've done.
O que eu fiz? Caraca, eu não fiz nada, malandro. Olha só, a gente não precisa vir aqui e explodir todo mundo na porrada. Deixa-me ver o que você tem. Isso que eu chamo de butim. Como tudo isso veio parar em suas mãos? Deixa-me ver o que você tem. Eu tô precisando de gazua. Você tem aí, irmão? Não, mas ele tem algumas coisas mágicas aqui. Arco longo mais um. 1000 dinheiros? Eu tenho quanto de dinheiro? Cadê meu dinheiro? Ah, eu tenho 2000. Dá pra comprar. Arco longo mais um. Interessantíssimo. Encantamento de arma, mais um. Ok, somente mão hábil. Aí no caso eu daria pro Astarion. Clava grande. Espada larga, mais um. Não. Picareta de guerra, mais um. Eu tô tentando entender quais tipos de arma. Massa. Arma corpo a corpo. Ah, isso aqui é uma clava grande. Examinar. Proficiência, massas. Examinar. Ah, isso aqui é de duas mãos mesmo. Caraca, bonita a arma, hein? Olha isso, velho. Isso aqui faz um estrago, amigo. Aqui é espada larga. Picareta de guerra. Promessas sussurrantes. Abençoada misericórdia. Quando o portador de uma quando o portador cura uma criatura, ela também recebe um D4 nas rolagens de ataque e de teste de resistência. E o preço bom. E o preço muito bom. E a botina aqui, auxílio do conforto. O que vai e volta. Quando o portador curar um alvo, ele ganha... Caralho, eu quero muito essas duas botas, velho. Então vamos comprar o arco. A gente vai ter dinheiro pra isso tudo? Espero que sim. Qualquer coisa a gente vende algumas paradas aqui. Essas bestas aqui, maluco. Vamos vender. Galho retorcido. Mano, vende o galho retorcido. Rapieira. Espada larga. Você não usa essas coisas. Eu tenho aqui, ó. Anel de... Isso. Tem esses colares maravilhosos também, que eu tenho certeza que você vai gostar, amigo. Eu tenho também... um escudo reforçado. Muito bonito. Panão... desarmar armadilhas. Um bordão, que é ótimo para fazer piadas. E aí é o seguinte, de você para a Umbralma... Bati aqui no microfone, perdão. Para a Umbralma, eu vou querer a promessa sussurrante. Quando o portador da cura... Quando o portador curar uma criatura, ela recebe mais um D4 nas rolagens de ataque e teste de resistência. E botas do auxílio e conforto. Quando um portador cura um alvo, ele ganha 3 pontos de vida temporário. Incrível. E aí agora eu vou aqui no Astarion. Meu querido, vende aí o que você não vai usar, tá? Arco curto. Guia do Guardião. Versátil perfurante. Não, mantém por enquanto. Martelo de guerra. Pra que você quer isso, cara? Tridente? Não. Nada a ver contigo. Vários anéis. Que não vão nos servir de nada. Tem um escudinho aqui, Astarion, que você também não vai usar. O olho do que não dorme. Proteção contra bem e mal. Não, deixa quieto. Bilhete, bomba, cabeça de porco, meu querido. Tá, beleza. E aí eu vou pegar isso aqui, ó. Que delícia, velho. Meu arco. Arco curto, vamos lá. Examinar. Duas mãos. Proficiência, arcos curtos. Eu espero. Arcos longos. E se esse arrombado não tiver proficiência em arco curto, velho?
Eu vou comprar assim mesmo, velho. É maravilhoso. Valeu. Cara, muito bom. O Will deve estar pistolíssimo demais, velho. Brahma. Equipar esse anel. Delícia. E a botinha. Show. Astarion, por favor, diz que você usa essa parada, velho. Cadê a sua ficha? Visão escura, ancestralidade férica, mãos rápidas, agilidade, ambidestria. Ficha completa do cara. Ficha do personagem. Pã, pã, pã. Perícias. Proficiências. Não tem arcos longos, velho. Ele não tem proficiência em arcos longos, só em arcos curtos. Aqui. Arcos longos. Show. Pode usar. Show. É isso aí. Arco longo, mais um. Beleza. A gente tá aqui no meio de um acampamento goblinoide. E vai dar uma merda inacreditável. A gente poderia ter vindo, ter entrado pelo portão principal, que eles não iriam atacar a gente. Vamos lá, vamos conversar com todos, né? Tina aqui usa sempre na frente do diálogo. Simpática. Crola. Well now, you look like a tough one, but have you got smarts, skills, guts? Tudo mais um pouco. Se você quer chegar a algum lugar, por que não chegar logo? Don't hang about, do ya? Maybe that serves you well out fighting beasties, but this ain't that. This is chicken chasing. Pega a galinha, meu Deus do céu. Only the greatest game since eggs sprouted legs, mate. You just gotta chase the chicken round the course and through the posts. But that ain't all. Gotta do it quick and alone. Any of your mates step in, you lose. Time runs out, you lose. Sound easy? It ain't. Better contenders than you have been bested by the bird. Parece bem fácil. Fancy yourself, do you? Care to pin that claim down with some coin? Não. Calma, eu não vou correr de galinha. Eu não vou fazer um pega-pega de galinha. Claro, não quero jogar. Vamos nessa, vamos sair. Não vou. Não vai. Calma, a gente tá experimentando acesso antecipado. Eu não vou brincar de corre-corre de galinha. Qualquer coisa a gente passa aqui mais tarde. Olha lá o cara, o Goblin correndo atrás da galinha. Rastreadora, pule. Hey, hey! You ain't rounding me up for no raid. No way. I'm drinking. Que bom pra você. Vira tudo. Yeah, is to the absolute. Vamos ver se ela. Não. Pensei que ela ia me passar alguma informação. Rastreador, esse cara parece ter informação. Enjoying the view. Looking tasty in these new breeches, ain't I?
Ficaram lindas. Gostoso não é a palavra, ao rento talvez. Ficaram lindas em você. Ok, vocês têm o hábito de comer anões? Ok, eu posso ver essa poesia? As the symbol glows, power courses through you. Authority. Caraca, meu irmão. Autoridade, o cara é alguma pessoa importante. Eu acho que eu conheço ele. É Pildred o Rouxinol, pior Battle de Fyron. Posso utilizar minha manipulação e o meu e por ser bardo, né? Assim, persuasão iria aparecer pra qualquer um. Illithid aparece pra qualquer um também. Mas como dessa vez eu tô jogando de bardo, vamos sempre utilizar as opções de bardo. Mas o Guidance, né? Por favor. Caraca, só com os bônus. Eu já passei, né? Porra! Eita, eita! Pô, poderia ter sido mais de 30 esse resultado. Ah, beleza. Olha aí, poema de anão pedido. Aperte I para ver. Cadê o poema de anão? Um filho de Selune caiu aqui embaixo da escuridão e selamos o túmulo dele em seu sagrado clarão. A lua cheia não toque. Que a lua cheia não toque as estrelas nunca mais. Que a escuridão não conquiste a porta das donzelas da lua jamais. Uma anotação feita às margens. Encontrado na porta sobre o templo, a lua deve girar. Mas para que lado? Um conjunto de estrelas. Eu sei o que é isso aqui. Uma anotação feita às margens. Encontrada à porta sobre o templo. A lua deve girar. Mas para que lado? Um conjunto de estrelas e faces da lua aparecem desenhados. Um conjunto de estrelas e as faces da lua aparecem logo embaixo. Eu sei do que se trata isso aqui, velho. Encontra a canção da noite. Caraca, tem muita novidade aqui, velho. Encontra a canção da noite. Um dos aventureiros, o anão Brian, tem um mapa que leva a canção da noite. Contudo, ele foi morto por goblins no templo. A canção da noite está em algum tipo de templo. Deve ser no acampamento do goblin. Um mago em Baldur's Gate está oferecendo uma quantia exorbitante para quem lhe trouxer a canção da noite. Ok, eu acho que eu entendi. Deixa eu ver o que é que o Will quer. Dead gods only know where these roaches stowed Halsin. Keep your nose to the ground and I reckon we'll get a whiff. Halsin deve estar por perto. Vamos nos apressar. Quem se importa com o druida? Vimos aqui exterminar vermes. É só ficar longe de encrenca. Se causarmos tumulto, pode ser pior para o Halsin. Vamos lá. Do not doubt the blade. A dragon's wink is no quicker. Ok, deixa eu salvar o jogo. Tá interessante isso aqui, hein?